E aí, como te arrai, Cristian? Eu, Matias? Na zona? É, mas. Ah, bravo, vai querer ele, ó, Faraz. Aí, Cristian. O único que eu não sei, né? Ah, como ele? Um double era hembe. Um double era hembe. O Steve vai soluci e pai da. Um double era hembe. Ah, é uma pena, velho. Ele é uma pena. Ai, bate na rua, pai. Vai dar que calma, mano. Calma, ninguém leva, fala. Não me pendule ali, é isso. O que, Matias? Ei. Ai, pendeira, strike. Ei. Tipo, pode dar uma olhada. Tem que jogar na miséria. Vai com o pendule, olha lá. Ah, DJ boa, né?